Ainda quer deixar Tsushima? Não tem mais nada pra mim aqui. Sua ajuda seria útil na próxima luta. Você tem o seu tio, Jin. Não precisa de mim. Preciso de aliados, de confiança. Boa sorte com seu tio. Jim, você parece bem. Vamos derrotar o Kam e o covarde do Ryuzo. Pendurar suas cabeças em meu castelo. Mas não posso fazer isso sem você. Conte comigo. Ouvi sobre suas proezas enquanto estava preso. Foram métodos brutais. Impulsivos. Sem honra. Fiz o que devia. Por você. Eu sei, Jim. E sempre vou lhe dever isso. Mas não pode continuar por esse caminho. Toda Tsushima depende de nós. Temos que salvar nosso lar juntos. Como samurais. E a Yuna? Ela me salvou e ajudou a libertá-lo. Tudo o que ela quer é passagem à ilha principal. Ela terá quando o mar estiver livre. Mas só se ajudar a retomar meu castelo. Obrigado, tio. Partiremos em uma hora. Sim, Lorde Shimura. Tenho que ver os outros. Sakai, você lutou bem. Lorde Sakai!
Sakai, você lutou bem ontem. O seu arco ajudou, sensei. Alguma notícia da sua pupila? Houve boatos de uma arqueira japonesa ajudando os mongóis em Akashima. Só pode ser a Tomoe. Estou indo para um campo de sobreviventes perto da costa. Eles podem saber mais. Encontro você lá, sensei. Prometo. Jin. Senhora Masako, notícias dos assassinos da sua família? Minha caçada continua. Muitos dos nomes levam a Toyotama. Não vai precisar achar ele sozinha. Mas na hora de recuperar o castelo do Lorde Shimura, posso contar com sua espada? Vou estar lá. E vamos destruir nossos inimigos juntos. Lorde Sakai! Como estão as defesas? Devagar. Mas vão melhorar assim que cuidarmos da forja. Fizeram um bom trabalho. Faço o possível, Lord Sakai. Nos vemos em Toyotama. O que o seu tio disse? Lorde Shimura vai liberar a passagem para a ilha principal depois de ajudarmos a recuperar seu castelo. Essa luta não é minha, Jin. Essa luta é de todos. Prove seu valor ao Lorde Shimura e ele vai recompensá-la. Prometo. Lorde Sakai, está na hora. Típico samurai. Pressionando as pessoas a dar tudo o que tem. Vamos para Toyotama, Lorde Sakai. Não tem mais ponte, mas os mongóis não sabem do antigo caminho da floresta. Por aqui. Tio, desculpa por não ter libertado antes. Você não me deve desculpas, Jin. Que tipo de homem é o Khan? Um monstro inteligente, mas conheço o tipo dele. Só ambição e nada de honra. Ele aprendeu nossa língua, o deixou vivo. O que ele quer? Que eu ajudasse na conquista de nosso território. Me ofereceu riqueza, poder, esposas. Ele achou que você ia trair seu próprio povo. Só por esse insulto vou matar ele. Me fale sobre essa mulher que salvou sua vida. A Yuna é corajosa, leal. E luta bem. O Ishikawa disse que é uma ladra. Ela é meio complicada, mas tem um bom coração. Cuidado em quem confia. Você também era amigo do Ryuzo. As próximas batalhas vão ser difíceis. Preciso saber que posso confiar no meu povo. Você tem meu apoio total. E da Yuna. Há muito tempo o caos reinava nessa ilha. Foram os samurais que trouxeram a ordem e unificaram toda Tsushima. Precisamos mostrar que samurais de honra ainda lutam por essa terra. É hora de você voltar para casa e reaver a armadura do clã Sakai. Está abandonada desde que meu pai morreu. O passado não pode machucá-lo, Jin.
Sentiu esse cheiro? Madeira queimada. E corpos. Monstros. Eles invadiram fazendas no sul. Mas nunca assim. É a vingança do Khan pela minha fuga. Precisamos salvar as fazendas restantes. Sem elas, não vamos sobreviver ao inverno. Vou cuidar disso. O que eles fizeram? Patrulha mongol, adiante! Acabe com ele! Castelo Caneta. São os lobos do Khan, enviados para devastar nosso povo. Vamos. Os mongóis invadiram nosso farol. Vamos reacender a chama, mostrar para o Khan que estamos atrás dele. E dar esperança ao nosso povo. Vamos achar nossos faróis e reacender cada um deles. Tem mais saindo dos portões. Nossa! Urgus! Let's go!
Yuna! O que ela faz aqui? Tem uma tropa logo atrás de mim. Eles têm explosivos. Podemos usar isso contra eles. Prepare o ar. Matem ele! Mate todos eles! Acha Yamcho! Zonk-Shu-Shu-Shu-Shu-Shu! Para lutar pela nossa causa? Eu preciso sair dessa ilha. E o Taka também. Ainda não acabamos. Pro farol. Vamos reacender sua chama. Mostrar aos mongóis que a vitória no castelo Kaneda foi só o começo. E mostrar ao Khan que estamos atrás dele.